com Deus, tá, filha? Você quer tirar os cachorrinhos? É. Leva uma raçãozinha pra ele aqui, ó. Tem ração. Tem ração também, tá vendo? Eu não tô filmando a senhora não, tá? Tá bom. Vai ficar em paz. Tá. Você é evangélico? Sou. De que igreja? Sou da Brasil Paraquês. Aqui, meu cotojo. Obrigado, tá? Tá, vai com Deus. Ó, oh, carinha dele de felicidade. Amém. Amém. Você quer tirar os cachorrinhos? É. Leva uma raçãozinha pra ele aqui, ó. Tem ração. Tem ração também, tá vendo? Eu não tô filmando a senhora não, tá? Tá bom. Vai ficar em paz. Tá. Você é evangélico? Sou. De que igreja? Sou da Brasil Paraquês. Aqui, meu cotojo. Obrigado, tá? Tá, vai com Deus. Ó, carinha dele de felicidade. Amém. Amém. Obrigado, tá? Tá, vai com Deus. Ó, carinha dele de felicidade. Amém. É os homens também, tá? Deus te abençoe. Divide a roupa, tá bom? Pra vocês, tá? Vai, nego Zu, tá doente, nego Zu? Tá com a muletinha aí, a muletinha do quê? Tudo bem? Beleza. Tá vendo? Até na chuva nós tá aqui, hein? Na obra. O BA? O BA? Ah, o BA. É o PA, É o PA. É o BA, companheiro BA. Vai lá, nego velho. Vai lá se alimentar. Amigo, tem mais gente aí? Você tá chorando, ninguém vai sair da toca, né? Quer não, né? Bora. Amém. E a chuva não para. Olha aí, ó. Chovendo. E nós aqui fazendo a obra. Deus abençoe.